comentário sobre futebol hoje. Vocês gostaram do clipe aí? Videoclipe. Uma bosta, né? É isso aí, eu queria agradecer ao Panda, ao Cabu, ao Ninja, ao Dudu, todas as pessoas envolvidas aí na produção. Do caralho. Se eu esqueci alguém, desculpa. Essa aqui é uma música sobre a nossa cidade. Quero dedicar o pessoal da Zona Norte, quem é da Zona Norte aí? Zona Norte, pessoal da Zona Leste também. Eu acho que eu vi. Quem é da Zona Leste aí? É isso aí. Sem futuro. Eu também vim da Zona Leste. Zona Sul. Quem é da Zona Sul aí? Zona Oeste também. As favelas de Moema, as quebradas da Vila Leopoldina. Vila Olímpia aí, ó. Vila Olímpia aí. Tamo junto, hein? Muita treta. Tatuapé.